E esse é o último tutorial usando a nossa linda agulha de ponto russo. E a gente vai aprender a fazer o ponto veludo, que também pode ser conhecido como ponto pelúcia. Como eu disse em todos os vídeos dessa série de ponto russo, a gente não tem certeza absoluta de todos os nomes, porque não tem lugar oficial pra gente ir lá e consultar e falar, é esse o nome. Então a gente tá chamando aqui de ponto veludo. Pra gente, esse é o ponto mais incrível pra ser feito com essa agulha. Para fazer esse ponto, você precisa aprender a passar a linha na agulha, então clica no card para fazer isso. E vocês vão perceber, quem já fez o ponto pompom, pode clicar aqui também se você ainda não fez, que eles são bem parecidos no começo. É basicamente a mesma coisa, só que muda tudo no final. O ponto veludo ou ponto pelúcia começa idêntico ao ponto pompom. Então eu regulei minha agulha no maior tamanho possível, que aqui é o 12, e vou começar. A primeira coisa é entrar com a agulha até o fim, até encostar a caneta, virar para o lado do avesso e puxar a ponta solta, para que ela não fique te atrapalhando a bordar. E agora é praticamente a mesma coisa do ponto básico. A gente entra com a agulha até o finalzinho, até tocar a caneta, só que agora a gente vai tentar fazer o menor ponto possível, porque assim fica bem mais bonito, as laçadas ficam mais próximas e você não consegue ver o tecido embaixo. Não esquece que o segredo do ponto russo é controlar a entrada e a saída da agulha. Desde que na volta a agulha não esteja saindo muito longe do tecido, vai dar tudo certo. Como vocês podem ver aí no vídeo, eu até tive algumas laçadas que ficaram frouxas, mas depois é só dar aquela puxadinha pelo avesso que fica tudo certo. Falando nisso, esse é um bordado feito pelo avesso, ou seja, você precisa riscar o avesso do tecido. E lembre-se, se você for bordar um nome, ele tem que estar espelhado, que senão não dá certo quando virar para o direito. Eu sei que vocês são ótimas alunas, já assistiram um tutorial de ponto básico com agulha de ponto russo, mas eu vou repetir essa informação porque ela é bastante importante, que é sempre segurar a agulha a 90 graus do tecido e sempre manter o olhinho da agulha apontando para onde você ainda vai bordar. Memorizou? Então tá bom. Tá vendo que tá ficando um espaço vazio entre os preenchimentos do coração? Isso é inadmissível no ponto veludo. Então depois de completar todo o preenchimento, eu volto completando qualquer furinho que tenha ficado para trás. Importantíssimo, hein, gente? Tecido sempre esticado no bastidor como se fosse um pandeiro, que senão não dá certo. Agora que eu tenho total certeza de que todos os meus buraquinhos estão muito bem preenchidos, é só tirar o tecido do bastidor e começar a parte do corte. Geralmente a parte mais interna da lâmina da tesoura tem mais fio, ou seja, mais corte. Então a gente dá uma boa encaixada na tesoura e aí sim corta. E como diria nossa amiga Laura Meba, agora, gente, é peluqueria. Você pode cortar como você preferir. Aqui a gente tá cortando bem rente pra ter esse efeito de... Ai, não sei, me lembra um musgo até. Eu adoro. Mas poderia ser do tamanho que você quisesse ou até mesmo em alturas diferentes. Ah, que lindinho! Agora é só pegar uma fita crepe e limpar esses pedacinhos de linha que ficam em volta. E tcharam! Tá pronto! Não sei se vocês perceberam, mas no ponto russo é muito diferente. É porque fica tudo meio solto, né? Se vocês puxarem um fiozinho ali, pode desfazer o bordado inteiro. Então comenta aqui se vocês querem aprender como fazer o acabamento deste bordado, que é completamente diferente do que a gente está acostumado no bordado livre. Comenta aqui! Então, se você gostou desse ponto, eu tenho certeza que você gostou porque ele é incrível, o efeito dele é mágico. Você vai dar um likezinho neste vídeo e se inscrever nesse canal para não perder os próximos vídeos. E um beijo, até a próxima. Nossa, foi quase jornal nacional esse agora. Boa noite.